Opa! E aí, galera? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu também tô bem. Mais uma vez eu ia perguntar. E dessa vez aqui, mais um vidinho, mais um episódio do nosso querido Etsuki. Kisuke, dando sequência na sériezinha. Mas por um Sim. momento eu confundi os nomes aí, mas eram tantos nomes ali que eu até me confundi. Deu na É. sériezinha, né, cara? Sim, cara, vamos lá para mais um EPzinho aí e ver o que que vai rolar aí. E, cara, galera, a gente pedir pra deixar aquele likezão, não te inscrever aqui no canal, ativa o sininho importante e também quer se posicionar um membro aqui do canal, né, cara? Com certeza vai ajudar demais. Vai ter acesso a mais de 1.000 vídeos exclusivos, tudo canal de forma antecipada. Então vale muito a pena ser um membro. Para todos aí que são membros do nosso canal, muito obrigado. Cara, vamos lá. Vamos sim, mano. Tomando cachezinho, let's go. 1, 2, 3, vai. 1, Um, 2, dois, 3. três. Deu merda, né? Ele deu de cara com o cara lá, não sei se você lembra. É, os caras tinha. É, então tinha esse da equipe de busca lá, né? Que era o cara lá que era o samurai, o guerreiro lá que era subordinado, né? Do dragão, da dragoa, né? Como é que é o nome da dragoa mesmo? É. Tomoi. Tomei? Tomoi. Quero saber como é que foi derrubada. Cara, era muito mais do que aquele. Ah, que da hora, ele gastou um item a Caramba. bloquear a simpatia, a Pô. telepatia dele. Quase que eu falei simpatia. É. Nossa, o cara tá em outro nível mesmo, mano. Tá. E aí capturaram eles. É, tá muito tranquilinho, né? Pra quem fez merda, foi capturado, né? Quer dizer, fez merda não, né? Porque ele não teve muita culpa, né? Ele não aguentava o cara, né? É, o guarda-costas é meu funcionário, né? Então, ó. Braba. Olha que da hora da pulseira, mano.
Então. É, a gente sabe que não é fraco, mano. Que ele só, Não, né? é que o cara era muito mais forte. Ele vai sair limpando, né? Não, é um laboratório aí, é verdade, né? É. O cara falou. Não, tô fazendo junção. Então. Ele vai destruir geral. Será que o cara é dragão também? Não sei, cara. A A caveira aparência atrás. dele, a aparência dele de caveira é mais legal também, né? Tá. Cortou o barato dele. Pois é. Aqui. Esse episódio não vai ter intro, né? Achei que eu teria uma intro daqui a pouco, não, mas não. Então. E o rastreador que ele colocou no cara? Então, eu não sei, mas acho que a ideia tá funcionando. Caramba, os pais deles são daí. Qual nação? É, ela não vai falar, né? Calenão. Como é que ela sabe tudo isso? Não sei, né? Não, já era, o lugar já nem existe mais. É, por quê? Tava lá então. É, dependendo de quem é, realmente vai ter essa opinião, né? Falar covarde, fugiu, tá?
Eu não acho, porque elas não teriam chance, né? É, ele mesmo falou que foi uma vitória esmagadora dos demônios, sim. Então. Mas recuperar como assim? Recuperar? Tomar de volta os demônios? Os demônios estão lá, é isso? Que é, mano. Caramba. Caralho, é nesse nível? Ele não conseguiu fazer nada antes, né? Coitado. O mestre da guilda. Caramba, ele... Caramba, o cara é folgado, hein? Cara, a princípio eu achei que ele tava falando isso pra, tipo, pra ele poder falar só com o cara, mas ele não, ele realmente queria. Mas ela vê que o cara, né, não sabe o que ele tá falando, né? Sabe. É, o cara é um dragão, né? É. Não, imagina. Caraca, tá ficando um clima da hora. É, porque eles são um dragão, né? Então, se eles já forem de uma forma humana, é que eles podem acabar escolhendo, né? É.
Olha o caos que ele vai causar. Então. É, não vai ter É, ele não vai luta, peitar todo mundo aí também, né? né? Não. Até porque eu acho que ele seria pau a pau com o Tom Wayne, porque, tipo assim, os dois é dragão, né? Imagina ainda botar mais a aranha, ainda mais ele junto, né? É, ele já não teria chance, mano. Eu acho que com o Makoto ele não tem chance, não, velho. Mas, né? Eu acho que ele ficaria de igual para igual com qualquer um naquela sala ali no 1v1. Tá ligado? Mas ali sendo 3, impossível. Ia aceitar a mana, hein? É, né? Tipo, uma ideia que é mundana, né? Tipo, os contos de quadrinhos que a gente tem enquanto literário, né? Ela é. Ele nem se ligou, né? Então. Tem gente que quer, né? Então. É um controle de gente, porque a galera vai para as coisas e vai morrendo, né? Então. O marido dela, dele, né? Era um jogador, né? Um cara que gostava de videogame, né? É, talvez um criador de alguma É. coisa. Verdade, né? Bem bolado, né? É, que não quer dizer, né, que 1.000 anos atrás é a mesma coisa de um mundo e de outro, né? É, exato, né?
Será que não vai ter mais chance? Ah. É, pelo visto. Nossa, loteria. É, custou muita coisa aí também, né? Se não ficar preso aí, não seria tão ruim, entrar. É que ele queria voltar, né? Mas. Nossa, você vê que já tá um tempo tanto aí que tipo, o tempo passa muito mais rápido no nosso mundo, né? Pode ser, né? Então, tipo assim, todo mundo que talvez conheça já esteja morto, tá ligado? Nossa, essa cena É, aí, mano, cara. é isso. Cara, é o auge da primeira temporada, mano. É. Caramba. Caraca. Aí é foda, hein? Pois é, trazer a galera de um lado para o outro, rapaz. Divertido. Por que que ela faria isso, tá ligado? Então. É porque talvez ela ficou meio opaca, ela foi pensar com o cara aí sozinha, tá ligado? Ah, tá, pode ser. Tipo, falando, tá tomando alguma coisa? É. É, mano, EP foi bem paradão, achamos que ia Foi. ter ação, A né, gente por achou que ia ser como uma coisa e foi outra, terminou. né? Mas. É, então. Mas vamos ver os próximos, né? Vamos sim. Mas, cara, você curtiu o episódio, mano? Foi legal, mano, com as explicações. Óbvio, não é o melhor, mas não é o pior também, tá ligado? Não, com Foi bom. certeza. Foi mesmo, mano. Bom, mas é isso, né, rapaziada? É, agradecer todo mundo de coração. Pedir pra deixar aquele likezão. E, cara, quer acrescentar mais alguma coisa? Não. Então é isso, rapaziada. Muito obrigado de coração e valeu. Alô. Falou.